Como vai, Ariela? Isabela, que surpresa. Pena que perdeu a viagem. Ricardo está na sala de controle da Gudman, claro, como você sabe. Onde está o meu marido. Mas é com você mesma que eu quero falar. Claro, meu bem. Diga. Primeiro, pare de me chamar assim. Segundo, tire esse sorrisinho falso do seu rosto. Te deixa ainda mais vulgar do que já é. Perdão, acho que eu perdi alguma coisa, não entendi. Vergonha na cara não pode ser, não é mesmo? Isso você já perdeu há muito tempo. Eu sei que você tem um caso com meu marido. Meu bem, eu já eu falei acho que você pra não... você parar de me chamar de meu bem, de minha querida ou qualquer termo que tente me diminuir. A partir de agora, pra você, eu sou senhora Montana. Minha intenção nunca foi diminuí-la, senhora Montana. Se você não quiser que eu acabe com você, é melhor você sair de perto do meu marido. Um pedido complicado. Uma vez que eu trabalho diretamente com o senhor Montana. Mas eu lhe asseguro, senhora Montana, que a minha relação com ele é estritamente profissional. Pare de mentir. Porque eu vi tudo. Eu estava aqui na última reunião que vocês tiveram. Inclusive, ela foi bem produtiva. Digamos que atingi todas as metas com louvor. Cuidado comigo, sua cretina. Não pense que pode sair ganhando se tentar me enfrentar. Podemos poupar tempo e consultar diretamente o senhor Montana para ver quem ele escolhe. Ariela, você já tá com o dossiê completo do Arandome? Claro. O sistema de defesa de Israel, com toda certeza. Oi, filha. Que surpresa. O que você tá fazendo aqui? Eu vim me envolver um pouco com o trabalho do meu marido e acompanhar tudo de perto. Ah, a senhora Montana ficou um pouquinho abalada com a ida do senhor Montana para Jerusalém, mas eu já a tranquilizei. Eu queria um update da situação, mas eu tenho certeza que ele vai sair brilhantemente. Eu não tenho dúvida. E o ataque vai começar em breve. Eu acho que não é uma boa hora de você falar com o Ricardo, filha. Eu já fiz tudo o que eu precisava por aqui. Até mais tarde. Até mais tarde, senhora Montana.